lá lá. Que tem essa? Ai, fala, Alan. E aí, belezinha, cara? Tamo aqui, ó. Gangrave. Tamo na metade. Eu acho que tamo na metade. Não, não tamo na metade, não. Tamo longe de acabar isso aqui. Abriu as coisas? Ainda não, cara. Vai ser amanhã. Eu cheguei e não mexi com nada, cara. Eu só queria, tipo, encerrar o dia, sabe? Então vai ser só amanhã. Mas tá aqui a bola de futebol e a raquete que você mandou. Aí o taco de beisebol que você mandou. Taco de beisebol, pô. Você não mandou um taco de beisebol? Você mandou pra mim uma bola de futebol e um taco de beisebol. O pior é que chegou aqui. Quem recebeu foi. Quem recebeu virou pra mim. Você comprou uma bola de futebol? Eu achei de rir, cara. Não, não abri não, cara. Ainda não. Vou abrir no vídeo. Amanhã cedo eu já vou gravar o videozinho, cara. Vai ser tranquilinho. Cadê os caras, mano? Você tá com uma granada aqui, velho. Cadê? Não é possível. Ah, lá em cima, ó. Cacetada, velho. Toma, Zé Ruela! Renato, jogando bola é igual eu, trabalhando com TI, uma negação. Rapaz, às vezes eu saio para jogar bola com o Bezerro, entendeu? É, cara, é sempre uma aventura. Ele joga assim, cara. Joga futebol. Aí uma vez eu saí para jogar, tava faltando pessoa, ele falou: "Não, vai lá no time e tal". Eu entrei no time, pô, joguei pra caramba, fiz um gol. Aí ele virou pra mim, ele: "Caralho, você conseguiu fazer um gol contra". É isso. Aí depois eu nunca mais joguei, porque tipo, era disso pra pior, entendeu? Meu Deus! Como é que vocês estão tudo aí, malandro?
Não, não tá travando, não. Não, aqui não tá travando, não, Alan. Não, pelo menos. Acabei de olhar aqui e não teve drop frame nenhum, cara. Talvez seja aí do teu lado. Aí, tia. Eita nós, malandro, olha os malucos. É isso aí. Não, ele joga às vezes alguns joguinhos multiplayer, mas aqueles bem bostinha, tá ligado? Bem bestinha. Tipo Dead by Daylight, essas paradas assim. Eu tô aqui com um tiro só, mano. Ah, ele. Cara, ele fechou. Ele tava sem tempo pra tocar a operação. Ele preferiu, né, fechar e vai traçar uma melhor estratégia pra depois reabrir. Não, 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 ele não é de TI, não. Só eu sou louco de TI. Ele manja, ele manja. Aí eu peguei, eu ensinei várias coisas para ele, mano. Eu ensinei uns básicos. É, para ele detonar outro cabo, outro cabo de R$ 1.000, né? Aliás, eu tenho um chegando, inclusive. Eu consegui achar. Não vende mais. Essa dá risada, cara. Mas, porra, eu fiquei bem fudido, porque é um negócio que não vende mais, entendeu? Sim, R$ 1.000. É um cabo de uma empresa que faliu durante a pandemia, em que eles eram especialistas em fazer cabos para retro gaming, para melhorar a qualidade de retro gaming, cara. São americanos. Na época quando eu comprei o cabo, para mim saiu R$ 400. Aí, como eles faliram,
né? O cabo hoje para você achar para comprar é R$ 1.000 no eBay. Aí, mano. Tem agora um outro que eu. Tem um outro que eu achei, que é uma empresa sul-coreana quem faz. E aí vamos ver agora se tem a mesma qualidade, né, para poder substituir. Não, não tem segunda linha não, cara. Você tá maluco? A empresa ganhou certificação, cara. Certificado de melhor produto, certificado de qualidade de imagem, qualidade de som. Foi 550, mas tem a importação também. Aí para trazer, ainda tá chegando. Eu fechei o pedido logo no na semana passada. Eu achei a empresa tal, comecei a ver, analisar a qualidade e tal, e aí fechei a parada. Falei, não, vai, vamos ver qual é que é. Ah, tem que ir pra lá. Aí vamos ver qual é que é, aí vamos ver se vai ser taxado ou não. Mas talvez seja. Aí perdi novo. É coxinha, malandro. Tomou. Ah, vai ser foda, né? Mas eu tenho quase certeza que isso vai acontecer. E os games da promo da Microsoft? Vai pegar nenhum? Não, vou pegar algum sim. Eu vou pegar o Mortal Kombat Ultimate, cara. Vou pegar o Mortal Kombat Ultimate. O Yooka-Laylee, que tá R$ 8. Aí tem o que eu vou fazer o vídeo pra galera de comprando jogos na. Comprando jogos na. Comprando jogos na Live Americana. E aí eu pego um de PlayStation, só. Que é o Sengará. Sengará Gugu. Ô, caralho! Aí, matamos. É, eu vou fazer essa semana, cara. A promo vai até dia 3. Will you grave? You're sparing me for the second time. My debt is getting thicker. What do you want from me? Information, baby. There's an unknown facility beyond the seed refinery. Tell us how to reach it. Wait, what? A seed refinery? Sure as hell. The Raven Seed Refinery. Right there, inside the cave you're guarding. No way. That's impossible.
There are no seed refineries outside of Scumland, right? Check for yourself if you really want to. But waste no time. What I'm telling you are facts. We've got the blueprints. The Raven Clan? They screwed me over. Fuck that. Believe me, I didn't know. I would have never risked my men for those bastards. Never. You gotta believe me. You gotta believe me. I don't know anything about the refinery or the facility behind it. Do you believe him? Time to repay your debts now. Help us. Facinho. Sim, ela é o ultimate. Ele tá em promoção. Is he going alone? That's his style. O Onze tá em promoção, o Ultimate tá 40.